Hello? Hello? Angga, bu patria lo ba? Anyhow, ini awal kita pergi buka linci, Vivian, kami beli linci sutra bawa pas awak cinta now or never. Che c'è bonito lì?
Linci, bon, on fait secret, mon cas, on a des bébés. T'as pas rien à signer. Là, dedans puis va y comprendre. Non, c'est pas le final, vous savez. Je me donne la main pour te rendre. Orato na su que el esposo Lynchi. Thank you, good. Thank you, Dad. Thank you, Papi. Mañana vamos a hacer fecha tan bonita aquí con Lynchi. Está cumpliendo años. Te digo que Dios dispone. Me quiero hacer uso de oportunidad mensual para dedicar alguna palabra a ti. Vaya. Lynchi, mi casa. Ahora voy a cumplir un año más de vida. Un año que hay bajo la edad de Cristo. 33. Maneira sempre dando pista 33 um aico vou ter um baile marcha marcha cuida não se cuida 33 um aico por ter se suposto estranho mas meu que está a pensar suceder prolinci esse não é motivo para me descurachar meu maior desejo era para botar se acaso situação estranha nas tem que apresentar Deus te dá força sabedoria e compreensão para poder sair fora de nada. Una verdad, Lynchi, una verdad. Ay,
Mais maman, il me te comprendre aussi, parce que ça va se cause, attaque les années pour tuer. Et non, tu m'as dit, parce que tu m'as dit, ok? Ouais, ça, tu as problème. Mas que nós dois estar amiga de outro lindinho? Mas que nós está bom com outro? Eita, nem uma coisa aqui, que pode estar me usando de Jack Day. Mas que você era um pouco para me explicar. Mas só, a Warren está tapada com o Glenn no telefone, e sabe com essa capa, porque antes não tinha usado turcoso. Está pensando em acer o telefone, deu só que ia, para me vir na frente do povo personalmente. Mas só que estava com o Gudas, você sabe, não? Tu é que você está contando, não? Está passando estar bom amiga de outro. Mano, que cor? Passou, você tinha um corte com o minuto, eu compreendi, você sabe? Ah, não, mas não dá pra quebrar. Passou assim, você não tem problema com o outro. A motivo que eu tô bem bizarro, a quem tá bem bizarro. Aí você, ah, vai baixar, essa? Tá passando, você tá pam pam e binha binha com o outro, ou você tá amigo. Vou avisar não com minha confirmação, você acabou com a liga na minha. Ei! Tente duche, não bingaia, Libanos, ok? Ei, tente duche. E a mamãe assim, unha aqui dentro, não, você tá lastro, lente do number. Ei, você está se sentando redo, não? Você não está mesmo como está sentado aqui. Então me diga para você vir, vir, não chegou para você alagar, sabe de que é homem, como é que é? Que é alagar, quem? Ei, tem um bicho. Vou rei, não, como está entendendo, que não vai interessar, não, ok? Então eu vou comer esse papel posto, vou comprometer-me, ok? Ah! Eu não sei como é o seu desse. Ei, mas quero entrar, você não me entrar aqui dentro, não é só. Então, Vivian, você não tem posto mais com a minha nota. O abo, entre aqui. Ah, bota bem cura, eu posso estar aqui também. Vai, Glenn, ele é ralé a Yalana. Mas o menino tá lente, bota bui pra louco, bom? Mas que é bui mesmo aqui? Ai, não. Ei, Eduardo, pra mim me atender aqui, eu falo aqui, eu posso não doce, hein? Ninguém começava a falar. Da grande Deus, mas minha aqui é a minha cultura, eu posso não estar ali na capa, mas o que que você anda pra mim de mim, Kiran? Ando com a minha, mas também aqui, não me tomo é para arriba, me culpa. Tu não posso não, que eu acho que eu não estou aqui. Dico! Bom, Dico! Você tá quando que ama bisar por nós, Glenn? Bisa lente, agora que eu vou sair com um favor pra trabalhar assim, pra me dizer. Se bota bisar, Dico, eu até penso que não conhece, né, eu tô? Ah, eu tava aí, por menos de sua amiga, né? Olha, tá bem, eu comecei a bisar, você conhecendo o rende? Comecei a bisar, ele, você tá tipo amiga, né, aqui. Pero, lastimamente, ah, me quero conhecer ele assim, na bom. Mas eu só penso com seguro, lente, que não vai querer tipo de coisa, né? Como vai encaixar tal pensamento que tem boca cabeça, lente? Hã? Comportar. Que massa, na bem bisabo. Comida nesse estado de Glenn também. Kiko! Era uma boca! Que louca! Mano! Serê! Tur santo dia me dá contra Glenn da Lynch Kiko. Tur dia! Te asa me dá bisabo. Tá estranho com Lynch Kiko também na casa e a massa. Também nem conta sal no sentido das trás. Jogada tu na boné que tem. Reí, pessoal. Cara, como a bisabo tá atende, me atende. Aué? Botei com isso, já foi bom que quem tá atende, ok? Aué, que calma que me dio ali. Temos coisa aqui, Ritori. Não, vem com isso. Não tem nada de pleita mais, entende? Eu sou o que me não vou tapar uma rota, vou acabar. Dá aqui na unha, você não está passando curso mal a lenga. O único posto da duelo me tá, não? Com amistade, agora tu quebrar pra coço, não com outra liberdade. A outra, se me disser, eu vou aqui lentilho, eu vou tomar a minha mal. Pero se me dá batata sáquida, se não vou pensar de mim, eu me dá aqui algo com o Glenn. Vamos lá, não. Que lei é uma que tem
Kadashi? Sì. E te l'avevi vista Glenn? Occhi da gai. Io ma io. Off mi ta ganya Glenn. Dici leo mai poi. Leo mai. Alla Glenn mi mego. Poi mo tam. Ambo. Senta Joshe. Ambo. Ani vado. Senta Joshe. Ambo. Glenn. Vada mi amigo. Ambo, adete. Oyo. Pero Glenn. Demi sabo. Has he did anything then? There's a woman of Yabunko, Baba Eva Shabong. Has he meant to take glass? Does he meant to take glass of the Mustrapo that contacts me? Holy Poco! Wara, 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 come on, come on, come on, come on, a walk with two tests in my Poco! Ando,
Ay, la amiga siendo. Ay, mi amor, quiere cosa aquí, Glenn. Ando a bota risca na criticando, Glenn. Não é criticado, simplesmente me forçava de uma maneira agressiva, não? Isso me passava a bola porque me interessava. Sim, não? Sim. Assim, Miguel, isso é como bruto, violento, como estava assim com o filho. Bota a polícia, mas também não tem direito. Que direito? Não tem direito. Mas eu agora, ah, bota de uma posição. O Danante não criticava, bom, bom, não tem nada para criticar, bom. Sim, a vida de acordo com o Google. Também. Então, o álbum é quatro, Sani? A vida é protagonista de inteira coisa que está mais cerca de você. Incrível! Mas ela é um rol assim, não é bom? Que merece um aplauso de inteiro mundo. Muito obrigada! Merece! Eu merece! Adobo, samba de! Bota tempo bom de cor! Anto, bota tchum! Gente, eu vou mirar não, que coisa amiga. Amiga não houve viado que chama nome amiga com outro, ora não nos vou unir nos mes externamente com ele. A gente me sabe, bota pra vou aproveitar, agora vou aproveitar, mas... Tchau, com a vó. Não quero ver o manjo com o detino, ela que tá se mal. Gente, mami, tipo, ah, me tem que contar com a besta de a namorada do Bocassá. Para tudo, é gostando, mas me pisava, não, tá parecendo, me assina, gente. Va che ondo? Va, mi chiama, mi ti ha messo a cercare mi colpa del Faia. Sim. Sí. Yeah,
Personalidad y a ti mi dominar.